Fala gente, muito bem-vindo a mais um vídeo. Hoje estou aqui no Enseada, quero te mostrar essa casa lindíssima que entrou à venda há pouco tempo, na beira do lago, mobiliada, decorada. São 360 metros, prontinha para você vir ocupar ela. Acabei de entrar aqui então na sala de estar do imóvel. Olha só, olha o tamanho desse living, gente. Olha o tamanho dessa lareira aqui. Olha só que show esse lustre aqui, ó. Um mezanino gigantesco lá em cima, uma sala de TV que eu vou te mostrar daqui um pouco. Essa escada aqui dá um charme aqui para essa sala de estar, né? Eu quero te mostrar essa casa porque ela está com um bom preço, um ótimo preço. E você pode comprar esse imóvel tranquilamente. No final, eu vou deixar aqui embaixo o link e o valor. Então, você acabou de ver aqui então o living dela, sala de estar. Aqui nós temos uma mesa de bilhar, tamanho profissional também. Gente, detalhe esse aqui, ó. Olha esse criado mudo aqui. Criado mudo não. Esse aparador do skins aqui. Olha só que show. Lindo, né? Gente, quer saber o que é melhor aqui do Enseada? O Enseada é o maior condomínio aqui de Shangri-La. E o pessoal é apaixonado por ele. Sabe por quê, meus queridos? Olha só. Os fundos da minha casa. Estão vendo lá? Olha lá o pessoal. É bom ou não é? Lindo, né, gente? Olha só, vamos continuar. Te mostrei o livro, te mostrei a sala aqui, a mesa de bilhar. Aqui é a nossa sala de jantar. Uma mesa aqui para 10 pessoas. Uma mesa toda em laca, preta, com vidro. Olha o detalhe desses lustres aqui. Um ferrinho armado. Aqui, meu caro, aqui é a nossa melhor parte da casa, vamos dizer assim, né? Espaço gourmet. Nós temos aqui uma champanheira, aqui o fogão cooktop, já com exaustor. Aqui a nossa torre quente, forno, micro. Embaixo, lava-louça. Aqui a nossa geladeira prontinho, bastante armário aqui para você trabalhar. Aqui então, uma torneira com misturador. Ó, isso aqui é para você. Ó, isso aqui é para você cantar, entendeu? Lavando a louça, cantando, feliz. Olhando essa bela vista aqui. Tô brincando. Olha só. Aqui então a gente tem uma bifeteira ou uma churrasqueira paulista. Ô, seus paulistas, meus amigos, olha só. Tá aí, é só trazer os bifes aí de São Paulo e assar. Se você prova a carne do Rio Grande, você não volta mais pra São Paulo. Essa é a lenda, diz a lenda, né? Olha só, gente, que eu vou fazer uma panorâmica aqui da sala. Olha só, que show essa casa. Ali nós temos um cassete central, linda, maravilhosa. E o melhor aqui dos fundos dessa casa, meu cara, é essa vista aqui. Nem vou falar nada, só olha, só curte. O que você achou? O que você tá achando? Olha a vista de quem tá sentado aqui na espreguiçadeira. Vai ter essa linda vista do pôr do sol. Nós temos então aquela churrasqueira ali, que eu mostrei pra vocês com a bifeteira. E nós temos aqui o tempero gaúcho, nós temos a churrasqueira de gaúcho, olha só, elétrica também, prontinha, linda, maravilhosa, toda revestida com vidro. Isso aqui abre, tá, gente, ó, do lado aqui. Aqui nós temos a pia, aqui para você colocar gelo, ó, uma champanheira, colocar gelo e colocar a sua champanhe também. Linda casa, linda, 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 maravilhosa essa casa. Vamos conhecer mais agora os dormitórios, a parte de mais privativa da casa? Vem comigo, quero te mostrar ela aqui então. Olha só, então aqui a gente viu aqui, né, esse espaço gourmet. Quero te mostrar aqui a nossa área de serviço. Tá aqui, ó. Ó, aqui nós temos então um dormitório de serviço. Uma máquina aqui prontinha já. Ó, aqui então seria o quartinho de serviço. Ou uma dispensa grande. E atrás de mim aqui o banheiro de serviço. Aí está então o banheiro de serviço. Eu quero te mostrar agora o dormitório que a gente tem aqui na parte de baixo dessa casa. Olha só, vem cá comigo, a gente acabou passando aqui. Olha esse lavabo, que interessante. Olha o detalhe. Olha o detalhe aqui. Lindo, né, gente? Até te peço desculpa, acabei não fechando o vaso ali, mas tá tudo limpo, tá? Não tem cheiro nenhum, fica tranquilo. Olha só, entrei na primeira suíte aqui. Vamos lá, quero te mostrar ela aqui. Olha só. Prontinha. Linda, maravilhosa, pronta. Aqui então os armários, olha só o tamanho desse armário aqui. Muito espaçoso. Até eu não vou abrir muito aqui os armários, gente, porque ainda tem coisas pessoais, tá bom? Mas são belos armários. Aqui é o banheiro então, dessa suíte.
prontinho. Vamos subir que eu quero te mostrar a vista que nós temos da suíte principal lá. Vamos lá? Vamos conhecer? Vem comigo então. Detalhe, tá, gente? Olha só, ali é a garagem para dois carros cobertos. Ele tem essa pele de vidro aqui, olha só que interessante. Linda, né? Toda casa tem aquecimento no piso. Toda ela, tá bom? Para você vir poder usar no inverno também. Vamos lá então, que eu quero te mostrar essa linda e maravilhosa casa que entrou à venda aqui no condomínio Enseada. Aqui então, gente, esse mezanino, essa sala de estar íntimo, essa sala de jogos, eu vou apelidar carinhosamente como a sala do play. Quem é que joga play aí, né? Então, prontinha, linda, pronta. Olha só, eu vou te mostrar a vista aqui da sala aqui de cima. Olha só. Gente, esse imóvel tá com um belo preço, tá com um ótimo preço. Você tem que vir ver esse imóvel, vai vender rápido. É o melhor negócio do condomínio. Olha só esse revestimento aqui. Cara, nem sei o nome. Parece cereal. Desculpe, tá, gente? Vamos lá. Tem que ser feliz, tem que brincar, né, gente? Pra falar sério às vezes, mas também brincar. Eu creio que onde há felicidade, aí está Deus. Deus é alegria, Deus é feliz, não é tristeza, irmão. Olha só, acabei de entrar aqui então na suíte aqui da frente. Essa tem uma sacadinha, eu vou te mostrar. Aqui então é o banheiro dessa suíte. Dá uma olhada. Sabe aquele problema que você tem com os cupins? Pois é, essa cadeira aqui não pega, ó, que ela é de plástico. Diferente, né? Bem bonita, né? Olha só, ali temos uma bela de uma sacada, aqui guarda-roupa grande, duas portas. Deixa eu te mostrar melhor a sacada aqui. Aí está ela. Olha só, linda, maravilhosa. Agora eu quero te mostrar então a segunda suíte aqui de cima. Aqui também tem, gente, ó, piso aquecido, ó. Tava passando aqui. Ó, então nós vamos entrar na terceira suíte, na segunda aqui de cima. Essa aqui são duas camas de solteiro. Pronta, papel de parede também, a casa tá linda, tá impecável. Apesar de não ser uma casa nova, ela tá prontinha para você vir morar, não falta nada, minha gente. Olha só, dois guarda-roupas também em laca, também já tá com split aqui também. A casa é maravilhosa, a casa é linda demais. E o melhor, meus caros, o preço tá de barbado. Olha só essa suíte aqui. Top, né? E agora, minha gente bonita, eu quero te mostrar a suíte master. Olha só, vamos ver. Para começar, aqui a suíte master tem uma porta pivotante, tá? É master mesmo, é pro cara master. O cara que vai pagar conta, então ele tem que ter esse conforto. Começa com essa porta pivotante. Aqui tem alguns armários espelhados. Mas olha só que bacana, minha gente. Olha o tamanho dessa cama aqui. Olha só, olha esse lustre. Espaço para guarda-roupa não falta, três portas gigantescas. E aqui, minha gente, ó, olha o detalhe. Olha esse detalhe aqui. Quero te mostrar. Olha o tamanho dessa sacada que a gente tem aqui nessa suíte. Exclusiva só dessa suíte. Um banquinho ali para você sentar e desfrutar do pôr do sol mais lindo do Rio Grande do Sul. Até vou fazer isso por você. Olha que vista que a gente vai ter aqui. Tô sentado aqui, gente, ó. Sentado. Pra baixo, olho pra piscina. Aí tô sentado. E aqui a gente olha pro lago. Linda vista, né, gente? Linda, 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 linda casa. E o melhor, dá pra você comprar esse imóvel e colocar à venda de novo. Porque tá um excelente negócio, um excelente preço. Vale a pena você conferir. Chame aí os nossos corretores. Agenda sua visita que vai vender rápido. Quero te mostrar agora a parte do banheiro. Detalhe, tá, gente? Aqui, ó. Além do piso aquecido, essa casa conta com uma lareira a álcool aqui também na sala, na suíte master aqui, né? Televisão tá aí, split também tudo prontinho. E aqui, meu caro, aqui é o banheiro. É a suíte, né? Olha só, conta com uma bela banheira de hidro prontinha. Cara, tem uma vista lindíssima daqui da banheira. Não vou abrir para você ver aqui porque eu não achei o controle.
É com controle, minha gente. Aqui são duas cubas, uma masculina, uma feminina, espelho. E aqui é o box, ó. São dois chuveiros. E esse porcelanato aqui que imita cimento ficou lindo demais, gente. Olha só. E ali, então, é o nosso vaso ali, né? Parte do vaso. Gente, se você gostou, chama aí que essa casa vai vender rápido. Chama a gente, liga pra gente, liga aqui pro pessoal da A4 e vem ver essa mansão que vai vender rapidamente. Tá com um ótimo preço aqui no Enseada em Xangri-Lá. Muito obrigado por assistir o vídeo até o final. Te agradeço de coração. Deus abençoe seu dia, sua semana e o seu mês. Até o próximo vídeo, gente. Um abraço. Tchau.